Pablo para apoyar a la selección de México y esperamos que juntos pasen con Brasil a la siguiente ronda. Je m'appelle Arnaud et je suis pour la France et moi je suis pour Brasil. Hello, it's Omar and Alia. We are from Libya and we are supporting the Italian team. Vamos a Argentina, vamos a ganar con Messi. La final va a ser Argentina-Brasil, 3-2 Argentina. Estou de passagem, né, por esse estado, por essa cidade, por essa região, que é meu trabalho. Tenho o prazer de encontrar aqui o irmão Paulo, né, um grande artista aqui fazendo seu trabalho de arte. Oi, tudo bem? Hi, I'm Katie. I'm from the US and I'm living in São Paulo right now, studying in the USP with psicologia. And so it's wonderful being here with the World Cup. So go Brazil and go USA. Les amis, c'est la France qui va gagner la Coupe du Monde. Forza Italia. Viva México.